Existe já um clima de ódio no país. Eu acho que esse é o século do ódio. Porque se você passar o dia lendo os jornais, você fica maluco. A grande mídia não queria alguém como tem agora no governo, mas indiretamente ela foi responsável pela ascensão dessa extrema-direita. E hoje nós temos velho ditado espanhol: cria corvos, eles comerão seus olhos. Eu imaginava que as pessoas responsáveis pela ditadura tivessem um pouquinho de vergonha do que foi feito aqueles anos todos, mas não há vergonha. Aquelas pessoas e os filhos e os netos daquelas pessoas estavam armando bote, né, esperando a hora da revanche. Tem dias que a gente se sente como quem partiu ou morreu. A gente estancou de repente, ou foi o mundo então que cresceu? A gente quer ter voz ativa no nosso destino mandar. Mas eis que chega a roda viva e carrega o destino. Nas